E eu também tenho uma coisa pra dividir com você, Tortuguita. Eu gosto muito. Imbecil! Não é assim que come Tortuguita, tem que fazer o ritual. Pera aí que eu vou te mostrar. Ritual? Primeiro você come a cabeça. Depois o rabo. Depois as patas. Pra só depois comer o meio. Que viagem é essa, véi?